E é isso aí, galera. Começando mais um videozinho aqui. E hoje, nós estamos aqui em Petrópolis, no evento do Circuito Imperial. E vou mostrar aqui pra vocês dois Fuscas e uma Brasília na pegada... O Fusca e a Brasília estão na pegada Web Racing. Como assim? Aro 13, baixinho, banco de corrida, motorzinho esportivo. Vocês vão ver, muito bacana. Então, peço pra vocês, antes de qualquer coisa, se inscreva no canal, que vai ter muito vídeo top ainda. Não esqueça de deixar o like, que ajuda muito a gente. E qualquer dúvida, escreva nos comentários. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essas joias que estão muito bacanas, vou mostrar em detalhes. E galera, antes de mostrar os Fuscas e a Brasília, vou aproveitar esse Chevette que tá aqui também pra mostrar pra vocês. Esse aqui realmente parece ser um carro que é... Na verdade, realmente, parece não. Ele é um carro de corrida, tá? Ele parece ser carro de corrida de... Corrida na terra. Como vocês podem ver aqui, parte de saque rápido do capô pra abrir, pra mexer. Ele tem gaiola de proteção, todo gaiolado, sem o painel. Todo gaiolado, com a parte de bancos, banco concha, o volante é original, mas só o essencial aqui dentro. E olha que legal, vidros também não são mais vidros, são Alexan. Todo adesivado, todo caracterizado, né? Realmente isso aqui deve ser os patrocinadores, não é um carro montado para o evento, mas sim um carro que realmente é um carro de corrida. E muito bacana, galera. A partir de agora eu vou mostrar para vocês o carro do pessoal ali, do Eric, do Derek, do Gabriel e do Thales, são carros, os dois Fuscas, são carros realmente na pegada racing, porque são carros preparados, tem uma modificaçãozinha, tem comando, tem uma taxazinha. A Brasília tá na pegada Web com uma pegadazinha racing, mas ela é original de motor. Vou mostrar aqui pra vocês que tá muito bacana. E é isso aí, galera, vou começar aqui pelo carro do Derek. É um Fusca um pouco mais novo, se não me engano ele é um 7.4. É um carro que... Eu já gravei ele algumas vezes no canal, mas tudo assim muito rápido. Nunca fiz um vídeo específico do carro. Vou tentar mostrar um pouco mais de detalhes. Ele é um carro que tá com as rodas originais do Fusca, né? As quatro furos. Pneus também de carro de rua. Mas com uma suspensãozinha mais preparada. Esse aqui é, carro, é um pivô, se eu não me engano, ele só tá com catraca. É um carro um pouquinho mais baixo. Na traseira também, mesma coisa. Mas ele é um carro socado no chão, igual alguns carros que nós vemos nos eventos. É um carro voltado para um pouco mais de performance. A parte interior do carro, ele deixou o restante dos bancos, como vocês podem ver aqui, os bancos do carona ainda é original, o banco traseiro é original, mas o banco do motorista é um banco sport, né, um banco concha, com cinto também de quatro pontos. Volante esportivo, o carro tem tri-step para limitar o giro do carro, e também para fazer uma bobeirinha de vez em quando. E se eu não me engano, esse carro tem ali uma coisinha a mais no câmbio, no câmbio que eu digo aqui na parte de engatar marcha, para engatar um pouco mais firme, né? Rodas traseiras taludas, mas também originais. Hoje, no caso, ele tirou o banco traseiro para ficar mais racing. E de parte de motor, pelo que eu conheço, esse carro aqui, ele tem, é claro, dá para ver, dupla carburação. Esse carro tem um pouco de taxa e tem um comandinho também. Qual comando ele utiliza, eu já não sei responder. Mas é um carro realmente na pegada mais racing. E um escapamento que era da antiga Copa Fusca, com manta térmica enrolando, muito, muito bacana. Um carrinho muito, muito legal, na pegada muito legal. Agora nós vamos pro carro do Gabriel. Carro do Gabriel, esse carro aqui, cara, esse carro aqui tem história. Eu já gravei ele há um tempo atrás, vou tentar achar o vídeo e deixar aqui em cima. Na época ele tava no cavalete ainda, e eu não consegui mostrar muito. Esse carro antigamente já era Web. O que seria Web? Ele tem as pegadas, tem itens antigos, né? Da década de 70, 60. Rodinhas trevo, que eu tenho um jogo Aro 14 guardado, esse aqui é Aro 13, com as traseiras taludas, que é uma roda muito cobiçada. Muito cobiçada. É um carro que tá numa altura bacana. E hoje ele. E agora ele montou numa pegada um pouco mais racing. É isso que eu digo, porque além da adesivagem que ele fez por conta do evento, tirou os para-choques, que eu achei que foi muito bacana na pegada do carro. Ele fez o X nos faróis, que era uma coisa que de época que o pessoal fazia. Colocou os adesivos de época, de peças de época, né? Do CIB, fez a nomenclatura. E uma coisa, não sei se vocês repararam, todo carro aqui do pessoal tem uma nomenclatura, tipo 9, 8 e 7. Muito bacana. Parte de escorro, né? Que é um item também de época. O número. As marcas, Mobil, Emp. Aqui é um patrocinador do evento. E ele colocou também o tipo sanguíneo e o nome dele na janela, como se fossem os carros de época. Esse carro aqui ele montou mais voltado para corrida, porque realmente ele não tem os bancos dentro.
é só o banco concha e mais nada. O banco lateral não tem nada, a parte de trás não tem nada. É, volantezinho pequeno de época, esse é, tem o tri-step também para limitar o giro e tudo mais. E esse carro aqui tem alimentação melhor, tem bomba elétrica, tem um monte de coisas. Então é um carrinho na pegada bem mais de corrida, vamos botar assim. E galera, passando agora para a parte do coração da criança, ele acabou de montar, olha que legal. Botou a capelinha do 1200, né? Réplica do 1200, dupla carburação também. Esse carro, da mesma forma, tem alguns upgrades. Uma coisa que ele fez aqui foi a correia também. Ele colocou uma correia diferente com esticador, muito bacana. A parte também das polias diferentes. Como eu disse, o carro tem bomba elétrica. E tem uma taxadinha no motor e também comando, que eu também não sei explicar. Como, é, escapamento inox, sai aqui. Depois, se for o caso, vai ver se consegue pegar eles ligados. Muito legal. E vamos agora para o carro do Thales Carvalho. Brasília. Esse carro aqui é muito engraçado, porque do jeito que ele pegou o carro, ele tem uma história muito legal, mas o carro estava abandonado um belo tempo dentro da garagem. E o que, que ele fez? Basicamente, poliu o carro, montou as rodas, que são as mesmas rodas daqui, são as famosas Trevos, na pegada Veb, aro 13 também, olha que legal. Eu acho muito bacana, eu queria muito montar as minhas, né? Só que, como eu disse, as minhas são 14, não é tão taluda. Então ele pegou esse carro, mandou polir, fez algumas melhorias no carro, e fez a adesivagem, e colocou as rodinhas e suspensão, né? Na verdade, só manga nesse carro. E já ficou perfeito. Olha que legal, galera. Olha que legal. E, como eu disse, como o carro já era um carro... tem uma história muito legal, mas ele tem uma pátina. E com um polimento, ele ficou mais aparente. E ficou muito legal a cor do carro. Muito legal. Como eu disse, na parte interior do carro, esse carro aqui já não é um carro de corrida, não tem preparação de motor. É uma 1600 única carburação. Mas na parte interior ele conseguiu os bancos originais, com o tecido original e tudo mais. Ficou muito legal, muito legal. E na parte de fora ele ficou nessa pegada racizão mesmo. Com todos os adesivos, as caracterizações de época e tudo mais. O escapamento original ainda, tudo mais, ele montou mesmo só a parte de adesivagem de roda. Mas galera, ficou muito legal esse trio. Eles prepararam esses carros para o evento com relação às plotagens. Ah, eu não cheguei a mostrar, né? A plotagem desse carro aqui comparado com os outros é um pouco diferente. Ele, por conta da cor dele ser azul um pouco mais claro, ele montou como se fosse da Gulf. Porque os carros da Gulf eram mais ou menos essa tonalidade de azul, com a faixa laranja e o símbolo da Gulf. E ficou sensacional. E aí galera, se fosse para escolher, qual você escolheria? Um, o dois ou o três? E é isso aí, galera. Finalizando esse vídeo aqui, espero que vocês tenham gostado. Galera, eu sou doido em carro Veb e carro um pouco mais racing, assim, com pegada um pouco mexida, escapamento, a parte de motorização e tudo mais. E eu acho que esses carros aqui ficaram sensacionais. Na verdade, o evento tá muito bacana. Então, como eu disse, se você não viu, esse aqui é o terceiro vídeo do evento, tá? No dia da exposição. Provavelmente eu vou tentar gravar no dia da corrida, que vai ser como se fosse um desfile. Mas não deixe de ver os vídeos anteriores, porque tem muito vídeo bacana. Então se inscreva, se você está inscrito, lança aquele like antes que esqueça, e qualquer dúvida escreva nos comentários. Fico por aqui, um forte abraço. Valeu, galera.